Hoje, rapaziada, eu tô aqui pra trazer um vídeo diferente, um vídeo que, mano, eu particularmente nunca vi. Eu já vi alguns YouTubers fazendo e falando sobre ele, e só que eu nunca vi o vídeo em específico, que no caso é um vídeo onde basicamente ele diz quem é você pela sua fruta atual. Então, tipo assim, vamos supor, se você tá com a fruta que tá aparecendo aqui hoje, é o que ela diz sobre você. Mano, é uma coisa bem legal, tô bem curioso para saber, né? O que a minha fruta atual diz sobre mim. E bom, mano, deixa aquele like pra você garantir a sua Dragon na loja. Mano, porque só quem, né, deixa o like consegue a Dragon na loja, hein? Reza a lenda. Então já deixa o likezão aí. E, mano, o vídeo do criador tá aí na descrição, tá? Quem quiser dar uma passada lá também. Foi o Dequim, né? Inclusive, ó, sempre. Quando forem, eu deixei para mostrar para vocês se inscreverem lá no canal dele também. Enfim, vamos lá. O que sua fruta atual do Blox Fruit diz sobre você? Eita, vamos ver. Bombe. Você deve ser novo no jogo ou só ficou entediado e resolveu comer isso? Meleca explosiva. Ah, para quem não sabe, é porque quem joga, tipo, o usuário da bomba, ele fica pegando meleca e, né? Cara, mas tem que estar muito no tédio para comer uma bomba. Eita, pega. Viu que tava no estoque e era baratinha, ou é iniciante ou quer tentar inventar moda no PVP. Faz tempo que não vejo alguém de Spike no jogo. Mano, pior que é verdade. Você nunca vê ninguém. Ou é alguém que é iniciante no estoque porque era baratinha, nunca, né? E, cara, esse daí de inventar moda é verdade, porque às vezes eu comia e falava com o Nicolas: "Vem X1! Vem X1, Nicolas!" Eita, vamos lá. Anti-espadachim. Ou cansou de lutar contra alguma espada OP, ou só achou no chão mesmo. Na verdade, eu acrescentaria mais uma informação aí, né, mano? O login é fake, né? Porque todo mundo sabe que ela é anti-espadachim, como já tá falando ali, e você consegue, tipo, desviar, né? Dela, por ela, né, ser a fruta do bug, que ela não toma dano pra espadachim. Tipo, se você não tá entendendo o que eu tô falando, o bug, ele não toma dano pra espadachim, porque a fruta dele divide em vários pedaços, então, enfim, é isso. Mas, interessante isso daí. Eu colocaria no caso como se fosse, tipo assim, uma logia fake e baratinha, né, mano? Mola. Raridade no terceiro C, isso aí é verdade. Deve usar só pra irritar, bater e sair correndo. Ou é iniciante, né? Isso aí é verdade, mano. A Spring, velho. Nossa, que fruta cocô. A gente começa a ver bastante ela sendo usada pelo Jeremy lá, né? No segundo C, né? E no terceiro, mano, você só vê os caras com umas frutas malucas, né? No primeiro e no segundo C ainda é engraçado, porque, tipo, você ainda vê umas coisas estranhas. Tipo, você vê alguns pró querendo ensinar algumas pessoas aí a jogar. Ou pessoas que ficam lá tentando, tipo, só atrapalhar a vida dos outros. Ou o pessoal que tá upando agora que tem umas coisas bem estranhas acontecendo por lá, né? Tá, aquilo. Gordão. KKK. Nossa, mano, meteu uma dessa. Estiloso ou guarda-chuvinha? O meteoro da gravidade em pessoa. Ok. Fumante, por que você comeu isso? Porque é uma logia. Spin. Helicóptero, helicóptero, helicóptero. Mano, pior que é pique isso, velho. Porque o negócio só gira, só. Ai, ai, mano. Qual que é a próxima? Ele tá seguindo pela ordem de valor. Legal isso daí. Flame. Poderzinho de fogo é legal mesmo. Não tenho nem o que dizer. É uma fruta bem mediana. Só toma cuidado com o usuário de magma. Porque o usuário de magma odeia, mano. Quem é o usuário de flame? Tipo assim, parece que, tipo assim, pô, o cara comeu a flame e virou seu arqui-inimigo, né? O cara vai te caçar até o infinito e além. Mas, pô, mano, bem legal. A magma foi a primeira fruta, eu acho, que eu comi no Blox Fruits. É legal, mano. É uma fruta que nem eu disse, mediana, tem uns poderes legais. É uma fruta que ajuda bastante quem tá no começo. Falcon. Nem sei o que dizer. Queria tanto ser um pássaro. Fruta do pombo. Show de. Fruta do pombo! Ai, essa foi boa, mano! Eita. Gosta de andar na água? Deve achar satisfatório congelar os outros. Você não fica camperando na água, não, né?
Mano, será que, tipo, o pessoal fica esperando na água? Cara, sei lá, eu gosto da Ice, mano. Ah, nunca pensei nisso. Ou gosta do Crocodile, ou do Gaara, ou dos dois. Ou pegou pra upar, ou pra combar no PVP. Tem uns combos doido. Eita! Com a Sandy? Só se for ela despertada, né? Porque antigamente não, mas essa de gosto do Crocodile do lugar é boa. Mas, cara, não tem como. Se você assistiu Naruto, você pega ela e você vê o caixão. Mano, pra mim lá é o caixão de areia, pronto, acabou, velho. Não tem, não tem, não tem, não tem. Pode falar o que for. Dark. Muita gente usa isso. Certeza que é Bounty Hunter. Estuna com a Dark e usa a espada. Será que. Acertou a espada? Tushita, acertei. Ai, ai, mano, é verdade. Ela é, o pessoal usa bastante com espadachim. Alguém já matou e pensou que tinha acabado. Mas além disso, só troca logo. Yo, yo-ho-ho! Yo-ho-ho! Mano, é a fruta do Brock. Ele sempre canta assim, né? Enfim. Ela só troca logo, é isso. A Soul Diamond, vixe, mini Buda, só que fruta do drip, por favor, troca isso. Definitivamente, o que que eu fiz com o tomate, mano? Eu sou um monstro, velho. Eu sou um monstro. Eu sei que você corre demais, deve ter usado para farmar, mas trocadilho com o nome da fruta faz trocadilho com o nome da original da fruta. Ei, volta aqui, é verdade. Pica-pica nome é o nome da fruta, né, mano? Mas, pô. Deve ser um bom Bounty Hunter com uns combos malucos. E comeu porque tava entediado. Ou só comeu sem querer. E é iniciante, mas pelo menos as pessoas se apaixonam por você. É o amor que mexe com a minha cabeça e me deixa assim. Tá esperando a Gear 4 faz tempo. E agora vai ter que esperar mais pelo 5. Torce pra achar um Rumble. E ele não te acertar nada. Você vai ser o rei dos piratas. Mano, que maldade, velho. Que maldade. Não, mano. Essa aqui foi maldade, velho. Oh, gostei, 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 mano. Legal. Você usa barreiras. Agora para de empurrar os outros na água e troca isso logo. Acha os efeitos muito legal. Comeu pelo dano da fruta e deve falar easy quando derrota alguém. É o tipo de pessoa que usa magma, mano, certeza. Eu quero ver a Buda ainda. Deve correr muito, deixa os Bounty Hunter maluco. Ou é um Bounty Hunter e o povo fica maluco com os teus teleportes. Fruta do Rick and Morty, né? Cara, isso aqui usa pra alguma coisa? Adoram um tsunami, te chamam de spammer. Para imediatamente de rir com gura, gura, gura. Hã? Pera, tem gente que fica rindo com gura, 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 gura. Vive farmando. Todo mundo quer fazer ride contigo. Será que ainda não te vão te chamar quando você trocar a fruta? Brincadeira. Ou não? É verdade, mano. Ninguém te chama pra ride depois que você perde a Buda, não. Quando você tá de Buda, todo mundo. Ride, ride, ride. Homem-Aranha, tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Eu falo que a fruta do Miranha deve ser meio tóxico, mas só quando perde. É, o pessoal da String aí vão ter que concordar com ali. Gostou muito da Wake e tomou nerf. Galinha azul de fogo braba. Melhor médico. Fã do Marco. Ela tomou nerf? Eu nem vi, mano. Deve até ser bom no PVP, mas te chamam de spammer. Fã do Eminem, torce para não achar o usuário de gomo. Poli V2. Cara, é real que, tipo, não dá dano mesmo? Eu queria fazer esse teste. Será que rola? Mano, depois eu vou ver aí se eu consigo fazer esse teste, mano. Será que realmente acontece? Bom, pau. Ou é espadachim ou usa gun. Bounty Hunter, certeza. Muita gente usa pau, é tipo Dark. Nunca vi. Pensou que fosse boa, né? Agora você joga pedra e voa numa pedra. Mas não desista, você consegue ganhar com qualquer fruta. Futa. Faltou o R ali. Ai, ai, mano, mas é muito real isso. Tipo, a gente acha que é boi ou ruim. Tá doidinho pro Awake, fanboy do Katakuri, certeza. Quem não sonha em virar um dono, né? Provavelmente usa.
Agora você derrota muita gente, mas provavelmente era ruim no PVP e precisou dessa fruta. Eita, vai deixar? Relaxa, que deve ser até pior. Caramba! Pô, mano, a Shadow é mó legal, mano. Eita, Venom. Deve achar um deus e meio que é. Ei, desce daí. Só spama e fica no ar, é? Povo chora, né? Mano, sempre vai ter essas coisas, o pessoal, tipo, falando mal. É, enfim. Deve ser fã do Lau e fica repetindo: Chambles, ou tu é bom mesmo, ou tu só gosta muito de jogar o mapa na cabeça dos outros. É legal mesmo arrancar uns pedaços do mapa. Não, isso aí é verdade. Ficar cortando o mapa. Mano, todo mundo faz isso, velho. Não tem quem faça. Talvez nem você tenha se acostumado com o tanto de poder e ainda tem um solzinho de óculos. É isso aí. Você é digno de pegar a fruta do dragão. Agora voe livre. Não tão livre também. Você pode descer daí um pouco? Até hoje reclamam dessa fruta. Mano, é. Isso daí. Ah, eu confesso, mano, que eu esperava mais, né? Da Dragon, que talvez tivesse algo mais da hora ali. Mas, cara, comentem aí qual fruta vocês estão atualmente, pra eu estar sabendo, que eu acho bem maneiro. E, mano, também comenta aí se vocês gostaram desse estilo de vídeo diferente. E, cara, mano, muito da hora, velho. Muito da hora. Tem muita coisa aí massa, né? É, eu só esperava algo mais da Dragon, mas a Dragon, cara, é spammer, não tem o que fazer. Cara, a fruta serve para isso. Quando volta, tipo, você não vai esperar carregar tudo para dar um combo. Não, você spama mesmo, velho. Essa que é a verdade. Bom, mas é isso, mano. Espero que tenha gostado do vídeo. Tamo junto. Até a próxima. Tchau!